Pegando agora o livrinho de vocês aí, meus amores, lá na página 177, que fala sobre os animais, vocês vão recortar aí de revistas, jornais ou livros velhos, figuras de animais e vocês vão colocar aqui, ó, colar aqui nessa página aqui. Depois vocês vão lá na página seguinte, na página 178, e vocês vão ligar, ó. Observe os animais abaixo, todos são mamíferos, são aqueles que mamam na mamãe, porque nós temos alguns animais que eles se alimentam do leite da mamãe, assim como os bebês. Os bebês, eles se alimentam do leite materno, do leite da mamãe. Então, vocês vão ligar cada filhotinho para sua mamãe. Aqueles que mamam no peito da mamãe, eles são chamados de mamíferos, que bebem o leite na mamãe, da mamãe. Eles são chamados de mamíferos. Então, vocês vão ligar os filhotinhos para as suas mamães. Aqui, ó, na página seguinte, 179, vocês vão circular os animais que nascem do ovo. Por quê? Tem animais que nascem da barriga da mamãe e tem animais que nascem do ovo, certo? Então, aqui, os que nascem do ovo são aqueles que têm penas, certo? Nós já sabemos disso, que eles nascem do ovo. Mas tem outros também que nascem do ovo, como a tartaruga, não sei se vocês já viram ou já ouviram falar, mas a tartaruga, ela bota ovo, a cobra, o jacaré, os peixes também botam ovo. Não são todos, mas alguns exemplos aqui, que nós temos aqui, de animais, eles colocam ovo. Os filhotes nascem do ovo, não nascem da barriga da mamãe. E essa página aqui, 180, tem uma atividade que vocês gostam muito, que é de destacar o adesivo lá do finalzinho do livro e colar. Então, vocês vão lá na página 218, vão destacar os adesivos e vão colocar aqui nos quadrinhos em que está indicando aqui, certo? Animais que andam ou saltam, né? Porque nós temos os animais que andam e outros que saltam. Vocês vão colar aqui. Animais que andam, apenas andam. Eles só andam, eles não conseguem saltar. Vocês vão colar aqui. Na página seguinte, 181, vocês vão colar os animais que voam. Apenas aqueles que voam. Tem alguns animais que têm pena, mas não conseguem voar. Por exemplo, a galinha, o pato, eles têm pena, mas eles não conseguem voar. Os animais que voam, vocês vão colar aqui. Animais que rastejam, lembra que a prova mostrou lá os animais que rastejam, os largatos, jacarés, cobras, certo? Vocês vão colar também. E aqui, meus amores, vocês vão ligar os animais aos tipos de pele, porque, como a Pro falou, os animais têm pelos, escamas e penas, certo? Então, alguns peixes têm escamas, alguns animais que rastejam têm escamas, os animais que têm penas, vocês já sabem quais são os que têm penas, e os animais que têm pelos. Então, vocês vão ligar aqui, ó, o peixe, qual o tipo de pele do peixe, o passarinho, qual é o tipo de pele do passarinho, e o cachorrinho fofinho que tem aqui embaixo, qual é o tipo de pele do nosso cachorrinho. Aqui na página 183, os animais silvestres, vocês vão pintar apenas aqueles animais que vivem na selva, que não precisa dos cuidados do homem para sobreviver. Por quê? Porque eles são independentes. Então, vocês vão pintar apenas os animais que vivem na selva, os animais silvestres. Na página seguinte, na 184, vocês vão recortar de revistas imagem de animais de estimação. Quais são os animais de estimação que a gente pode ter dentro de casa? Então, vocês vão lá, recorta e cola aqui na página 184. Belezinha, meus amores? Entenderam a nossa aulinha de hoje? Compreenderam? Que bom, né? Se não entender, tiver alguma dúvida, pede ajuda a algum adulto, pode ligar para a Pro. Fala com a Pro no horário da manhã, que a Pro está disponível para vocês, certo? Não esquece de assinar a plataforma
e de enviar as atividades para a Pro, as fotos, vídeos de vocês realizando as atividades. Belezinha, meus amores? Muitas beijocas e até a nossa próxima aula.